Fala galera da GSA Games, tudo bem? Sou o Vinícius aqui para mais um vídeo especial para vocês, mega promoções de janeiro. Então vem aproveitar que ainda tá de férias, vem garantir seu game aqui na GSA Games. Bom dia, meu amigo, bom dia galera, bom dia cliente da nossa GSA Game. Bom dia, Gotão, cara. Bom dia, tiozinho. Tudo bem, tiozinho? Mas a gente aqui mais uma vez, mais uma semana, graças a Deus, nesse início de ano, já indo pro meado do primeiro mês, rapidinho, a GSA continua aqui pra vocês, tá bom? Tiozinho, fala aí pra galera, tiozinho, a respeito dos seus Play 5, tiozinho, tá bom? O seu Play 5 agora, tiozinho, com driver sem jogo, quanto tá fazendo? Vou fazer 13.600, cara. 13.600. E seu Play 5, tiozinho? Com driver e com Spider-Man. É R$13.800. R$13.800 vou fazer com driver. Fala agora do seu Play 5 Slim com Spider-Man. É R$4.100 vou fazer com Slim. Fala também da base carregadora do VR. Base de carregador R$180, cara. Fala pra gente sobre a câmera do Play 5 e da carregador do controle. É R$350 original. R$350 original vou fazer, cara. E de brinde pra vocês, faz preço agora, tiozão. No controle do Play 5. A partir de R$350, qualquer tipo de controle. R$350 vou fazer o controle, cara. Vem, gente, vem que também tem esse Pulse 3D aqui original. Fala pra ele, tiozinho. O cara, com um beijo de R$500 pra R$480, cara. R$480 a qualquer um. R$480 qualquer um fone Pulse. Fica. Então, o que você deve fazer agora? Vem pra GSA. E outras coisas, qualquer tipo de game, qualquer coisa sobre game do Play 5, Mega, é Play 5, cara, qualquer tipo de acessório, pode perguntar, tizinho, pode procurar o nosso Gutão, e tem esse aparelho do Play 5, pode perguntar, tizinho, vou fazer R$180, vem pra cá, e tem câmera também de Play 4, serve pra Play 5, e tem câmera do VR número 2, a partir de R$3.850, câmera VR Play 5 a partir de VR2 de Play 5 a partir de R$3.850 sem jogo, e com Horizon 2 dá para fazer R$4.100. R$3.850 esse aparelho. E olha que mega o aparelho que chegou no lançamento pra gente. Tem mega MetaQuest 2 e MetaQuest 3. Meu, esse aparelho é lançamento top de linha. Tem número 2, dá pra fazer R$2.000. R$2.000 dá pra fazer. E aqui dá pra fazer R$3.800, meus amigos. R$3.800 dá pra fazer. E R$2.000. Vem procurar, tiozinho. Vocês não vai se arrepender. Vem. Bom, galera, agora vamos para a geração antiga da Sony. PlayStation, Play 4, Play 4 Fat, Play 4 Pro, Play 4 Slim. Então vem aqui para conferir nossos modelos, galera. Fala aí, tiozinho. Vamos falar agora sobre a geração antiga, como o Vini disse, né? Os Play 4 estamos tendo um bundle atualmente, aparelho 0 km, nunca usado antigamente. Por exemplo, esse aqui já vem com Ragnarok, hein, tiozinho? Fala pra galera. Ô, tiozinho, antes que falar de Ragnarok, cara, eu vou falar pra você de todo tipo de game. A gente tem, olha, de cabo de áudio e vídeo, de memória de Play 1, até todo tipo de game a gente tem, cara. Então, tudo que você imagina de game a gente tem, tio. Tudo que você imagina, de memória até HD, até memória de CD, que é até o jogo de Switch, até jogo de Play 1, jogo de Play 2, até jogo de 360, todo esse tipo de game que o tiozinho tem. Basta vocês trazer pra cá. O aparelho você tem Xbox, você quer trocar pelo Play 3, tipo de Play 3, você quer trocar pelo Play 4, vem procurar, tiozinho. Eu vou trocar pra você. Então, assim, você como tem Play 4 e quer trocar pra Play 5, traz ele pra cá, eu troco. Então, tudo que vocês imaginam, o aparelho que vocês não querem ele mais, traz ele pra cá, eu faço pra você, ele dinheiro pra vocês. E procura, tiozinho, não vou deixar vocês na mão. Procura, tio. Agora eu vou falar de Ragnarok. Ragnarok eu vou fazer R$2.280, a partir de R$2.280, aparelho, último lançamento, 2014, modelo lançamento nacional, galetinha, um ano, controle 3 meses, vem com um jogo de Ragnarok.
é lançamento, lançamento. E vou falar pra você o que, tio, mais? O que você quer Fala saber? Fala sério, tio, eu quero saber também desse Pro, porque olha só que máquina linda, tio. O aparelho Pro, tio, todo mundo vende R$2.000, R$1.990, vou fazer R$1.800. R$1.800, a partir de R$1.800 vou fazer, tio. E esse o preço Sim. vale até próximo sábado. Próximo sábado, galerinha, Pro aí é R$1.800. Fala pra gente, tiozinho, então, quanto tá saindo o seu Play 4 de 500 GB, tiozinho? De 500 GB, de 1.500, de 1.450 até 1.400, cara. E ganhando 2 jogos e controle 3 meses, aparelho 1 ano. Aparelho 1 ano, controle 3 meses, ganhando 2 jogos de tiozinho de brinde, é R$1.400. Toca aí, cara. 2 jogos e o de 1 tera, tiozinho? De 1.550, de 1.600 até 1.500. 2 jogos de controle de 3 meses, aparelho 1 ano de garantia. Procura a gente, cara. Procura a GSA, procura tiozinho, procura Gotão e procura a nossa loja. Você nunca vai sair perdendo nunca. Fala sério, tiozinho, a gente também tem uma linha, variedade aqui, gente, tá bom? De Play 4 personalizado. Olha só aqui as cores que a gente tem pra você que quer exclusividade dentro da sua casa, tá bom? Desde o dourado ao branco, ao prateado, o que você quiser, vem buscar na GSA, que eu tenho certeza que o tiozinho faz preço pra você, gente. E os acessórios, tiozinho? Fala pra galera aí sobre a câmera aqui e o controle desse Play 4. Olha só que coisa linda, gente, olha só que coisa linda. Fala aí, tiozinho. O controle, tio, de 280 até R$250. 280 até R$250. E tem dele semi-novo até R$150. Tem semelhante de R$100 até R$80. E procura, tiozinho, nunca vai se arrepender. Aqui tem tudo para agradar vocês. Vem! E outra coisa, tio, o que, que você quer ter mais? Jogos a partir de R$20. E tem fone da Razer, da Ripper, e tem do fone da Sony, tudo que vocês imaginam de game. Procura tizinho, câmera, jogo, usado, novo. Vem! Fala galera, já falamos da Sony, agora vamos para a Microsoft. Temos tudo em relação à Microsoft, então vem aqui que eles vão mostrar para vocês. Galera, pode vir, porque agora o tiozinho vai falar para vocês também do Xbox, do S, do X, um jogo, sem jogo, com Game Pass, sem Game Pass, para caber em todos os bolsos, de todos os gostos. Fala aí, tiozinho, o que você tem de Série X para a galera? Série X, cara, eu vou fazer R$3.450 sem jogo e R$3.550 com você, com o Diablo. Fala sério, tiozinho. Lembrando bem pra galerinha que essas promoções que você tá fazendo hoje são válidas até quando, tiozinho? Até sábado, vale essa. R$3.450. E agora, tiozinho, e o Série S? Com Game Pass? Série S, cara, de R$2.250 até R$2.100, esse aparelho, essa máquina é R$2.100. R$2.100 o Série S, tiozinho. Vale esse preço até sábado esse preço vale. Que legal, tiozinho. E os controles aqui, ó, personalizado também, tiozinho. Pra ela, pra ele que quer ser ela, pra ela que quer ser ele, pra todos os tipos de gosto, gente. Fala aí, galera. Vai que pra ele também. E aí, cara? Também, cara, pode ser. Tá, fala aí, tiozinho. De 380 para 350, qualquer tipo de controle. De 380 para 350. Então vamos lá. 345, 355, e de 38 para 350. 350 tem o aparelho semelhante também, até R$120. E tudo tem, todos os jogos que vocês imaginam de game. E... Fone de ouvido, 7.1, tiozinho. Quanto? Faz preço, tiozinho. Faz preço. O cara tem dela preta e tem branca. Dá pra fazer pra todas ali de R$250, dá pra fazer até 230. Promoção até próximo sábado. Promoção de até sábado, R$230. Tá bom preço, tio? Tá ótimo, tiozinho. Então fala pra eles o que eles devem fazer pra aproveitar todas as suas promoções. Dá um abraço, cara. Dá um abraço, vem pra cá, cara. Eu preço o que vocês quiserem. Procura, tiozinho, vai pra você. Vem, cara. Bom, galera, para você que é fã da linha da Nintendo, temos todos os aparelhos da Nintendo, desde Switch Lite até Switch OLED personalizado. Então vem conferir os modelos, jogos, acessórios aqui na GSA Games.
Fala sério. Fala seus game maníaco. Fala o quê, velho? Olha agora, tiozinho, a linha da Nintendo. A linha da Nintendo para os nossos game maníacos que gostam de Mario, Donkey Kong, Splatoon, Metroid, tio. O que você tem pra eles aí de personalizado? Vou falar o quê? Eu vou começar de onde, cara? Vou começar de jogos. E daqui, desses jogos, cara, aqui... Desses jogos que a gente tem, qual jogo você vai querer, meu amigo? Qual jogo você vai querer? Fala pra ele, você, tio. Quer que eu destravo o aparelho? Você quer o aparelho novo lacrado? Qual você vai querer? Só fala pra mim, qual você vai querer? Claro. Destravamento do aparelho, destravar o aparelho, aparelho Light, aparelho V2, aparelho Pokémon, aparelho Zelda, aparelho Mario, qual você vai querer? Então tem o aparelho, aparelho V2, aparelho OLED semi-novo, qual você vai querer? Tudo que vocês vão imaginar do game, a gente tem, cara. Basta procurar nossa loja com preço desse tamanhozinho, cara. Vem procurar nossa loja, você vai ver o preço que a gente tem, meu amigo. A partir de R$1.200 Light, novo, lacrado, e aparelho, destravamento do aparelho é R$450, cara. Dá pra destravar qualquer tipo de aparelho, R$450 dá pra colocar memória de 128 GB, com de 10 a 12 jogos, depende de cada jogo o tamanho dele, tio. E outra coisa, eu tenho V2 destravado R$2.200, e o Pokémon e o Neon dá pra fazer 2.300 destravado, cara, 2.000 destravado OLED, entendeu? E aparelho não é destravado, dá pra fazer R$2.000, R$1.990 dá pra fazer OLED é travado. Procura nosso tio, vê essa baita de jogos que a gente tem. Pronto, vocês querem Joy-Con, querem controle Pro, tudo que vocês vão imaginar de game, a gente tem. Basta procurar nossa loja e vem pra cá, tio. E final da loja, final do nosso documento, qualquer tipo de game que vocês têm, procura tiozinho pra trocar, o tipo de que vocês têm. Qualquer aparelho, quer trocar com outro, vem procurar a gente, cara, nunca vai se arrepender. E segue da gente no site, no YouTube, no Instagram, e procura a nossa loja, nunca vai se arrepender. Basta falar que vocês sigam a gente, basta vocês conhecerem o Tizinho pelo YouTube, vocês vão ganhar preço, com certeza vai ganhar de 20 a 30 reais de desconto. Vem. Tio, última gravação, e valeu, nós tio. Estamos esperando por vocês, tomara que vocês se gostarem da nossa gravação, gostaram do nosso preço, tomara que vocês venham pra cá e bom feriado pra todos vocês, até próximo domingo. Vem, galera! Galera, você que acompanhou o vídeo até aqui, dá like, se inscreve aí no canal, comenta aqui embaixo. Curtiu as promoções? Então vem pra GSA Games. Lembrando, estamos localizados aqui na rua Santa Figênia, Shopping 15, loja 1D. É isso aí, em frente a essa igreja aí, galera. Então você que tá procurando a gente, vem aqui que você vai ser muito bem atendido.